E chegou na nossa bancada esse cara aí, o iPhone 8 Plus, que não queria permanecer ligado e piscava mais que árvore de Natal no dia 25. Optamos o aparelho ali para fazer uma pré-análise, então vamos por este cara no suporte abrir o aparelho para fazer a substituição da sua bateria, que já estava passando da hora. Esta bateria estava já tão ruim que quando eu abri o aparelho, ela já saiu do telefone e pulou sozinha na lixeira, e teve o seu merecido descanso. Então substituímos por uma bateria Gold novinha de qualidade, e agora o aparelho está operando com a bateria na sua capacidade máxima, em 100%, e o aparelho voltou a ligar e permanece ligado. Então, não é segredo, é apenas mais um aparelho saindo resolvido da nossa bancada. Um abraço a todos e até a próxima.